bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Tudo bem com vocês? Bem-vindos mais uma vez a esse canal. Se você é novo aqui, já vai se inscrevendo, curte, comenta, compartilha, ative o sininho para receber todas as notificações. Hoje vamos de lançamento de Aespa, Better Things. Não sei, faz tempo que eu não acompanho as coisinhas delas. Vamos ver, foi lançado há 11 horas e já tem quase 10 milhões de visualizações. Não sei qual é o conceito que elas vão trazer. Eu sei que essa menina é a coisa mais linda do mundo. Ainda tem uma voz deliciosa, né? Nossa, que lindo! Dueto lindo que aconteceu aqui, hein? Bem summer, né? Colorido, alto astral. Sim. Bem cantadinho, né? Nada de muito rap até. Foram engolidas. Nossa, quanto vocal! Cara, esse cenário tá muito lindo. Nossa, muito bom, muito bom, muito bom. A harmonia toda grave rolando ali, a primeira voz. Nossa, depois tu... cheio de contracanto e... Nossa, que delícia essa transição pro refrão. Caraca, cara, quanta coisa de produção nessa música. Tudo por causa de um peixe. Que videoclipe sensacional. Não sei como eles conseguem extrair tanta qualidade. A edição de cor é tudo sensacional. Foda, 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 foda. A música, ela nem me pega tanto, assim, em questão de, tipo, caramba, que vontade de ficar escutando essa música. Mas o arranjo dela é genial. Tá acontecendo um monte de coisa nessa música. Sei lá, não... a gente vê um lado bem mais da cantoras, né? Todas cantam bastante nessa música. Tem uma partezinha ali que fica um pouco mais. Bastante melisminhas acontecendo que...
Sensacional. Continuem assim, Espa. Eu sei que elas estiveram em Londres, ou estarão em Londres muito em breve, mas. Enfim, não vai dar pra ir. Mas é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Desculpem aí demorar trazer as coisas delas, mas estou tentando, tá? Difícil, questão de trabalho, enfim. Mas nos vemos no próximo vídeo. Um beijo. Tchau!